Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Confira as principais cotações da semana do agronegócio. Arroz para parbolizado abre a semana cotado em R$ 37,00 o saco de 50 quilos. Já o arroz para branco abre a semana em R$ 38,00 o preço do saco. O quilo do boi gordo à vista está em R$ 4,60 e a vaca gorda em R$ 3,90 o quilo, segundo a consultoria Zunga Agronegócio. Fique ligado na nossa programação e toda semana você confere aqui na Lagoa TV as principais cotações.